Eu tô procurando a dona da loja Mali Karam. Onde é que eu encontro? Aqui. Aqui? Mas quem é essa pessoa? Sou eu, um pouco de mim. Ai, mas que sorte que eu tive hoje. Eu tava passando aqui por aqui, achei bonita a sua loja. Você poderia me mostrar a sua loja? Claro que posso, Chico. A senhora tava saindo, não? Eu tô colocando a minha bicicletinha na porta. A decoração. É, olha. O atrativo. Gente, exatamente. Que coisa mais linda, né? Então, é por isso que eu tô aqui. É muito cuidado, né? É muito bom gosto. Eu gosto disso. Legal. Vai lá. Já volto, Chico. A gente tá montando. Ah, vocês estão montando. É, a gente acabou de chegar. Eu lembrei que eu marquei com você às 10 e é às 10 que a gente abre. Essa é a Dodô também, que veio recepcionar vocês. A Dodô, ela mora aqui? Ela é minha cachorra. Ah. E eu precisava de uma força, assim, mais... Sabe? Ah, então você trouxe ela. Eu trouxe, porque eu acho que ela vai me ajudar na entrevista. Mas você sabia que eu vinha hoje? Sabia. A gente marcou, seu danado. É, mas a gente já furou tantas vezes que eu acho que ela não tá nem aí, né? Ai, ai. E aí eu senti que a Dodô tinha que vir, né, Dodô? Dodô, você veio ajudar? É, ela trabalha aqui de vez em quando. Ela recebe os clientes, ela é muito docinha. Ai, que delícia. Você veio me receber então, Dodô? Ai, que gostoso. Chico, o que você quer de mim? Olha, então, eu acho que vale a pena a gente começar mostrando os produtos, porque geralmente as pessoas são muito curiosas e quando eu conto muita história antes de mostrar os produtos... Elas param de assistir. Elas querem os produtos. Então, essa loja tem uma gama enorme de produtos. E eu vou deixar você discorrer e você falar um pouquinho sobre eles. Depois a gente conta como que surgiu essas ideias. Tá. Bom, agora você é a diretora. Pra você se sentir mais segura do território. Bom dia, Chico. Bom dia, galera. Bom dia, Tati. Bom dia. Então, o Chico sempre me pedia pra gente conhecer um pouco da Mali Karam, né? Do nosso trabalho e tal. Do nosso trabalho feito aqui na Serra da Mantiqueira, em São Francisco Xavier. É, essa loja já tem 24 anos, né? Eu falo que é uma jovem senhora, né, aqui em São Francisco. E esse processo todo começou com a minha mãe, né? Ela começou a... Olha, Chico, pode mostrar um pouco do que a gente faz, de tudo que a gente faz, né? A minha mãe trabalhava com ervas medicinais. E ela começou com essa loja, a gente vai contar um pouco mais dessa história. Mas há 15 anos atrás eu vim pra cá, muito curiosa, né? Você tava em São Paulo? Eu trabalhava em São Paulo, você era estilista. Estilista. É, então tem essa história interessante pra contar também. Tem, eu era estilista e aí eu trabalhava com designer, né? Com essas coisas que eu gosto muito, que me faz bem, né? Acho que a grande história da loja também hoje... É essa coisa da gente colocar, né, o belo. Pra mim o belo é muito importante, né? Eu gosto muito de coisas cheirosas, bonitas. E aí outro dia eu tava Bom, até pensando... Bom, você é taurina, né? Eu sou taurina. Regente Vênus, a beleza. É, acho que a beleza pra mim... Mas a beleza não num lugar fútil, sabe? A beleza de fazer bem pra gente. Acho que o mundo tá tão difícil, né? As coisas já estão tão complicadas, todo mundo não se entendendo, né? Eu acho que trazer um pouco de beleza, né? Trazer um pouco de aroma, dos sentidos para as pessoas, fazem elas, né, entenderem um pouco de quem elas são. Você sabe o que eu sinto com beleza aqui? Aqui parece que é um espaço meditativo, que... Sim. Então é gostoso estar aqui, né? Sim. Só de estar... Eu nem
Não sei tudo que tem aqui, mas estar aqui já é bom. É gostoso. E aí as pessoas me perguntam muito, né? Tipo, como é viver em São Francisco, né? Ou como é fazer o que você faz? E eu falo, gente, veio tão... essa coisa da Malicarã, né? Quando eu falo Malicarã, da loja, né? E é sua mãe, né? E é minha mãe. É. Quando eu queria brigar com ela, eu falava pra ela, Malicarã! Ela falava, me chama de mãe, né? E em algum momento, assim, também se confundiu essa coisa do, né? Do quem era mãe e quem era... quem era o negócio, né? A gente foi sócia por 10 anos e... Ah, vocês foram sócias por 10 anos. Nós somos sócias... Você saiu de São Paulo, você encerrou lá e veio pra cá ou foi um processo? Assim, foi um processo. Eu vim pra São Paulo, assim, a minha vida toda eu passei as férias na Serra da Mantiqueira, né? Minha mãe já morava, o processo dela de conhecer as ervas, de fazer essa pesquisa toda, veio de Pindamonhangaba, né? Do Ribeirão Grande. Ela era jornalista, saiu de lá... Veio morar aqui na Serra da Mantiqueira e eu fiquei morando com meu pai, eu e meu irmão, a gente ficou morando com meu pai, né? E aí, nas férias, a gente vinha pra cá, né? São Francisco Xavier, já. Não, a gente ia pra Pinda. Pra Pinda, primeiro. Isso, pra Pinda. E aí, a gente chegava lá, né? Não tinha televisão, a minha mãe era macrobiótica. Era muito chato, né? Era uma delícia! Você gostava? Eu amava! Então você era diferente dos jovens de hoje. Eu amava. Acho que não tinha internet ainda, né? Não tinha, imagina, internet. Eu tô com 49, né? E eu adorava tirar a roupa, ficar de calcinha. Meu, era moleca, 5 anos. Nadar no pisar, rio. Nadar no rio, no Ribeirão. A diversão era essa, né? E cozinhar no fogão de lenha com a minha mãe. E fazer o xarope junto com ela, os ungüentos, as coisas todas. E meu irmão mais velho, porque assim, nós somos em 4. Isso depois eu vou contar pra vocês, que esses 4... Sabe? Vamos continuar, Tati? Vamos. Tá pronta? Tô pronta. Então, nós tivemos uma pequena interrupção, vamos explicar. O vizinho estava usando uma furadeira, então nós demos uma pausa de 3 horas quase. Foi, e aí foi uma delícia, porque aí eu fiquei entrevistando o Chico. Imagina, gente, que delícia que foi isso. O povo vai te cobrar, viu? O que vocês falaram? Ô, Tati, mas foi providencial também, porque é o seguinte, eu propus que a gente começasse pelos produtos e você já foi para a história. Sim. Então acho que a gente podia voltar para os produtos, eu vou deixar aquela primeira parte lá e a gente vai contando a história da loja, né? Tá bom. Da marca, né? Sim. À medida que você vai me mostrando, beleza? Tá bom. Então tá bom. Então, gente, aqui eu falo que, tipo, aromas, né? A gente vai... A Mali trabalhava muito com ervas medicinais e tal, e a gente... E claro que eu tive essa, né... esse aprendizado com ela. Então, assim, nosso carro-chefe da loja hoje, que as pessoas têm uma memória olfativa e também... Afetiva. Afetiva. O Chico lembrou dessa palavra, é verdade, né? Que é o capim-limão, né? Que toda avó tinha um capim-limão dentro de casa. Quem que nunca tomou chá de erva-cidreira, né? Né? Então, era um chazinho de erva-cidreira, né? Cura tudo, né? E a erva-cidreira te acalma, te traz um bem-estar, te traz um conforto mesmo, né? Então agora eu proponho que vocês imaginem o cheiro da erva-cidreira. Então vamos lá, Chico, ó. Ela... Eu vou espirrar pra vocês. Imagine o cheirinho gostoso. Ó, que delícia. E a gente entra na nuvem assim, ó. Deliciosamente. A nuvem que não é virtual. A gente entra nessa nuvem de aromas, né? Então, esses aromas servem para quê, Tati? Eles servem para aromatizar. O aromatizador serve para quê? Para aromatizar a casa, né? Para você levar um cheiro para sua casa. É o bom ar natural. Exatamente. É o bom ar feito de óleos essenciais, né? Porque o que acontece? Nada mais é que os óleos essenciais, eu vou espirrar porque ele entrou bem no meu nariz. Tudo bem. Ah, e você não precisa olhar só para a câmera. Você pode olhar para mim se você ficar mais à vontade. Beleza. Gente, eu nunca passei por isso não, então se olha se eu te... Primeira vez, todo Primeira mundo vez. Vai entender. Então, o óleo essencial, ele é a alma da planta, né? Uhum. Quando você pega um capim-limão e você soca ele na sua mão, a sua mão não fica melada, não fica com aquele cheiro? É o óleo. Esse é o óleo da planta, né? Então é o que a gente trabalha, a gente tenta trabalhar, todo mundo chega aqui e fala assim, ah, é tudo orgânico, natural, XPTO? Não, não é. Muitas vezes a gente não consegue trabalhar com tudo natural e tudo orgânico. Mas claro que assim, a maior parte do que eu consigo
eu vou mais pro natural e pro orgânico, né? Para que ele toque na nossa alma, que esses produtos façam bem pra gente. Aí voltando pro harmonizador, é para isso. É o você chama de harmonizador. Harmonizador ambiental. É para você harmonizar a casa, né? Para você levar um cheiro bom para dentro da sua casa, ou para dentro do seu escritório, ou pro seu carro, para onde você tiver, do seu pequeno espaço, para trazer um bem-estar, né? Dos sentidos. Então, certo. Assim, os nossos produtos, eles são bonitos visualmente, né? Porque vamos mostrar aqui. Pode continuar falando que pega. Eu, como estilista, né, sou muito ligada nessa parte visual. Para mim, a parte visual é importante e a olfativa também. Então, eu aprendi com a minha mãe a trabalhar tanto com essa parte olfativa, né? E trouxe junto comigo essa parte visual que era importante para mim, né? Porque não fazia sentido para mim pegar um frasco feio com um produto bom dentro. Eu queria que ele fosse bonito, que atraísse as pessoas pela... A forma fala do conteúdo também, exatamente, né? Né? É. E aí, eu quero falar desse aqui, né? Que é um outro... Isso aí, eu queria saber os outros aromas. Queridinho nosso, que é o limpeza astral, né? As pessoas falam, limpeza astral? Mas como assim? Muita gente não tá ligada nisso, né? E assim, o limpeza astral também é um carro-chefe nosso, que ele é de arruda, sal grosso e alecrim. Opa! Então tá falando um pouco de tudo, né? Aí a pessoa fala, ah, mas como? Eu vou levar isso, vai limpar meu astral? Eu falo, não. A sua intenção faz com que pode isso aconteça. Pode ser potencializada e melhorada com esse harmonizador, exatamente. Né? Então assim, então você espirrando isso na sua casa e tendo essa intenção, é óbvio que ela vai, né, mudar alguma coisa, né? Porque a sua intenção já tá mudando alguma coisa. E a fé também. A fé também, né? Afeta tudo. E aí, vamos lá. Tem coisas mais aqui pra te mostrar. Ah, peraí, tem mais aqui. Eu tô vendo aqui, é porque eu tô chegando aqui. Isso aqui é incenso. Aqui são os incensos. É de vocês também? Também. A gente que faz. Tem... A gente tem, assim, 80% da loja a gente que produz. E o restante, os outros, são as minhas curadorias. O que é uma curadoria, né? Você vai procurando coisas que tem a ver com o assunto, né? Então eu falo, ah, eu passo numa senhorinha, outro dia eu fui pra Taubaté, fui numa feirinha, e essa senhora tava lá com a estande dela, e fazia esse, porque, gente, eu vou confessar pra vocês. Gente, peraí, é de palha, eu pensei que era de cerâmica. Não, isso aqui é de barbante. Ah, de barbante. E aí eu fiquei apaixonada pelo designer dela. É muito lindinho. Tá vendo? É. E aí a pessoa perguntou, mas você vai comprar pra quê? Juro, gente, eu nem sabia porque que eu tava comprando. Eu tinha achado tão bonito, que eu sempre acho que alguém também vai achar. E eu acho um monte de gente que acha igual você, né? Sim, né? Aí eu falo, coloca sua biju, coloca as coisas que você quiser. E aí veio dessa senhora. E aí eu tenho outras coisas. E aí depois, né, você pega o contato e compra outras vezes. Sim, e tal. Essa, né, aqui é da Dona Maria daqui. A Dona Maria é uma crocheteira daqui maravilhosa. E aí, o que, que eu faço? Eu pego o meu, vai, bom gosto, né? E falo, Dona Maria, o que a senhora acha de fazer um crochê pra mim assim, assim, assim? Então eu acabo dando direcionamento, né, desse meu designer, dessa minha, desse meu saber, para as pessoas que fazem. Eu não faço crochê, mas a Dona Maria faz. Então eu falo, Dona Maria, faz um crochêzinho pra mim. E ela faz? E ela faz. Direitinho, como você faz, imaginou? Faz direitinho. Sabe o que isso aqui é? Isso aqui é um algodão. Fale. É um algodão que você recicla. Então, assim, você usa, não joga fora, lava seu paninho e usa novamente. Isso aqui é retornável, você usa várias vezes. Ah, é pra espalhar uma substância pelo pra seu você corpo. Pra você tirar maquiagem, pra você passar coisas no rosto. É um algodão de forma com que você não vai ficar jogando algodão no lixo toda hora. Você usa isso, lava e reutiliza, né? Então é... Bacana. É. Tem um nome isso, não? Faz. Ecopad. Ecopads. Ok. Tá? É isso. Não tem o nome caipira, feito por uma caipira. E aí, sabe como chama? Renove-se. Porque um algodão não renova a sua pele para você limpar e passar outras coisas, então é o Renove-se. Legal. E é feito de uma substância natural, né? Sim, uma algodão fibra cru, natural, né? É, o algodão cru, simplesmente aquela linha que eu vou lá na 25 de março, passo lá, compro meu novelinho, levo pra Dona Maria fazer o crochê dela. É isso. Sob medida pra você. Exatamente, é isso. Okay. E aí outras coisas, assim. Isso aqui. Isso também não é seu, de isso você. Isso é. Isso aqui é um rolon mágico. Rolon é desodorante? Não. Isso aqui é um rolonzinho de óleo essencial.
Porque assim, o que que acontece? O óleo essencial você não pode passar ele diretamente na pele, né? Você precisa de um, como é que se fala? De um outro... Um veículo. Um veículo, exatamente. Chico, me ajuda em algumas solvente, palavras. Alguma coisa, isso. Né? E aí o que que a gente usa? A gente usa... O principal veículo da loja aqui é óleo de semente de uva. Ah, tá? É? Ele bom, é um óleo curioso. Vegetal. É. Ele é um óleo vegetal tirado da sementinha neutro, da talvez, uva, né? Que não tem muito cheiro. Então ele serve como veículo para a gente fazer a maioria dos produtos aqui. Uhum. A maioria dos produtos é feito com óleo essencial. Tá? Então, por coincidência, esse não é óleo de semente de uva, é óleo de semente de maracujá, que a gente achou legal. Que, mas tinha, que não tem cheiro de maracujá. Que não tem cheiro de maracujá, é um óleo vegetal, que a gente coloca, acrescenta os óleos essenciais aqui. Nesse caso... Eu faço algumas sinergias, né? Que é uma mistura de óleos essenciais que dá essa sinergia para usar. Então, por exemplo, essa sinergia aqui, eu chamei ela de despertar. Por quê? Porque eu coloquei o alecrim e o tangerina aqui, que são dois óleos que te dão um up, né? O alecrim, ele é um óleo... que a minha mãe falava isso. Alegria, né? É. E também... Para os gregos, o alecrim, ele é um óleo do... Ele chama o óleo do estudante. Que ele te traz... Desperta, assim, né? Ele te traz uma memória. Ah, ele te ajuda a memorizar trás. As coisas, né? Ele é chamado de óleo do estudante. E aí eu falei, eu vou misturar o alecrim, que é o óleo do estudante, que te traz esse up, né? Que ele é mais cítrico, com a laranja. A tangerina, a laranja, essa família toda. Porque a tangerina e a laranja, elas são antidepressivas... Tá vendo? O alecrim também é antidepressivo, sim, é. Eu vim de laranja hoje. Você escolheu de propósito. Escolhi, foi de propósito. Por quê? Porque assim, é uma cor que dá um, sabe, te desperta, né? O sol é laranja, né? Ele te traz alegria. Então, a tangerina e o alecrim é um despertar. E aí, mas onde você usa isso, Fia? Eu uso ele aqui, ó, Chico. É, mostra aí. Ó, pode passar na minha mão. Eu uso, vira aqui no pulso. Ah, é aqui no punho. Ó. Tá bom. E eu uso aqui, ó, Chico, também, ó. Nossa, ele é bem suave. Ó. Eu uso ele aqui e uso ele aqui, ó, Chico. Por quê? Porque chakra. aqui é o canal de... O nosso canal chakra e o nosso canal olfativo aqui para que ele faça essa função. Então, ele não é um perfume. Ah, eu vou me perfumar com isso, não. Porque o que que acontece? O óleo essencial, ele é super... Volátil, sabe? Ele vai rápido. Então ele faz a função que ele precisa dentro do nosso organismo, do nosso, né, do nosso emocional e vai embora, né? Então ele é que nem o outro, o harmonizador. Exatamente. Ele também é uma ferramenta para te ajudar, né? Sim. E o que vale é a sua intenção também. É. Mas o harmonizador, por exemplo, se você espirrar na sua cama, na sua fronha. Como ele fixa mais, né? Ele fica mais um tempo ali. Mas então eu preciso falar uma coisa. Fale. Eu ganhei de presente lá das meninas do Narayan. Sim. Espaço Narayan. Sim. Elas me deram um de alecrim, um óleo essencial de alecrim e outro de lavanda. De lavanda. Eu sempre fui muito cético com essa coisa de aromaterapia. Eu achava que era coisa meio de... Esse povo meio porra louca, entendeu? Sei. Mas aí elas me deram, ficou na minha mochila e eu fui cheirar. Na hora que eu cheiro aquilo, eu cresço, eu fico mais leve, acontece coisas que me tornam, fico melhor do que eu tava. Sim. Eu falei, gente, mas não é que esse negócio funciona? Aromoterapia. Terapia, então. É a terapia dos aromas, né? Mas quando a gente não tem experiência, né, a gente não acredita, né? O Chico me ensinou um monte de coisa hoje e eu tô ensinando um monte de coisa pra ele, não sei. É assim, né? E esse aqui é o equilíbrio, né? Porque, assim, os homens vão brigar comigo, mas eu acho que eles estão aprendendo agora a se cuidar mais, né? O Chico acabou de dar esse depoimento aí que ele não sabia sobre isso, mas as mulheres, intuitivamente, elas já estão mais ligadas no em se cuidar. Né? Elas é. Têm a menopausa, elas têm a menstruação, então elas precisam abaixar a bola dela de alguma maneira, né? De se acalmar em alguns momentos e tal. E o homem acaba abafando isso, achando que é frescura, não sei o quê. Mas a mulher não acha que é frescura, ela tá ligada, né? Ela precisa dessas ferramentazinhas pra criar os filhos, pra trabalhar. Aquela correria que a gente já sabe como é que é, né?
E aí eu criei o equilíbrio, né? A gente intuitivamente. Gente, eu falo, vocês vão escutar muito eu falar sobre intuição, porque assim, eu não estudei nada disso, né? Depois eu fui aprendendo com a minha mãe, óbvio, né? Tava em casa, isso era uma ferramenta que a gente tinha muito, né? Minha mãe já falava de ervas o tempo todo, então isso foi entrando na minha cabeça. Mas a minha intuição e depois os meus estudos também me levaram a entender um pouco mais sobre cada produto, né? E aí eu criei o equilíbrio, que é lavanda e gerânio, né? Que são duas ervas que te equilibram, que te acalmam, que te trazem uma. Ó, Chico, experimenta essa. Outro, peraí, Eu com vou a outra deixar o mão, outro Chico. braço, né? Vou deixar o Chico todo perfumado. O gerânio e a lavanda são óleos essenciais para isso, né? Para equilibrar os seus hormônios femininos, né? A lavanda te traz uma calma Mas para peraí, o você. homem pode usar também? Pode, claro, É pode que você falou sim. hormônio feminino. Mas o gerânio é um óleo essencial muito feminino. A lavanda não, mas o gerânio em si, ele é para equilibrar essa coisa dos hormônios femininos e tudo isso, né? Então, por exemplo, então é o que eu falo pros meus clientes, né? Eu não sou um cliente, sabe como é que eu chamo? Freguês. Você chama de De freguês? freguês, adoro chamar eles de Pior. freguês, porque Parece mais informal, né? Quando eu era pequena, minha avó me levava na 25 de março, ela era turcona, assim, e aí, como ela não queria depender do dinheiro do meu avô, porque ele era pão duro, ela ia comprar as coisas para vender para as freguesas, que eram as vizinhas dela do bairro. Então ela falava, filha, vamos comprar coisa para as freguesas. E aí ficou. Ficou, né? Que legal. Eu lembro desse termo freguesa na feira em São Sim. Paulo, que eu morei em São Paulo também. E Sim. aí, freguesa, vai lá, passeada de quiabo a 10, não sei o que lá, vamos levar, tá acabando. E eu brinco, né, minhas freguesas. E é isso. Aí Beleza. tem coisas mais assim, olha. Tem os. Gente, a loja tá meio vazia porque veio o carnaval Vazia? e a Nossa, tem tanta gente. coisa pra gente ver. É, e eu gosto de loja cheia porque eu acho que enche o olho, Né? sabe? Taurina, abundância, quantidade. Muita comida, muita beleza, muito Exuberância. exuberância mesmo. E aqui eu tenho os óleos corporais. Esses óleos seriam para Para proteger, banho. para banho, Para você no hidratar o corpo. pós-banho. É. É. Durante o banho, no chuveiro mesmo, você pinga umas gotinhas de óleo e hidrata o corpo. Aí cada um tem a sua Especificidade. Acho que especificidade. É é. isso. Né? Característica. É, Né? característica. Aí Finalidade. tem o cravo e maçã, que é um óleo mais sensual, que é para namorar, que é para te dar um up. O cravo é sempre um cheiro mais Tem alguma afrodisíaco, que vai pra linha né? do afrodisíaco aqui? Tem Não. o cravo e Porque o povo. maçã. É, então fala desse, se tiver outro, fala, porque isso interessa bastante o povo, né? O cravo e maçã, ele é forte, mas o cravo e a maçã, né? Mas não faz milagre este. Não, não faz É. milagre. É o que eu falo. Vai na linha do limpeza astral. Quem É. faz a coisa acontecer é você. Isso é Isso aqui potencializador, de é só um repente. instrumento de dar um ânimo, né? É. Tal. Outro dia eu levei um pro meu marido e falei, ai, vamos usar o cravo e maçã. Daí ele falou, ai, tá, não dá pra ir no basicão? Eu falei, dá pra ir no basicão. Ai, ai. E é Legal. isso. Aí tem aqui, Ah, olha. peraí, tem um negócio aqui que eu não sei o que que é. Ah, agora eu já vi que é Então, uma aqui são algumas escova. parcerias que a gente tem. Tá vendo? Eu adoro escova. E aí, isso aqui, na Ayurvédica, você faz uma esfoliação a seco no corpo, né? O Ayurvédico fala que você precisa fazer uma esfoliação a seco para depois hidratar a pele. Então, essa escova Ah, tá. serve para isso, para fazer essa esfoliação a A seco. seco. É isso. Aí, mais uma vez, tem as parcerias das esponjinhas, dos crochês. Tchau, Jade. Aí tem as parcerias dos crochêzinhos, que eu gosto, que aí é um, né, as Isso aí é para senhorinhas. espalhar sabão no É, corpo? ó que bonitinho. Não é lindo? Não Legal. parece uma Então, eu flor? acho legal que não é de plástico, sabia? Eu gosto tanto dessas coisas naturais. Sim. Você lava e usa de novo, né? É, e depois, né, a roupa de algodão, tudo que é algodão, né, é mais gostoso, né? Tá na nossa pele, Não é todo faz. mundo que pensa assim, né? É, eu não Mas eu gosto. concordo, o Eu não algodão é o gosto de principal. roupa sintética para nada, eu não consigo usar nada sintético, para mim coça. É, sua e sua É, fedido pra mim. a gente fica, ó, fedido. É bem isso. E aí vem aqui, Vamos lá, agora ó, pra onde você tava indo? esse aqui é um óleo que é o nosso carro-chefe também, que é o óleo para todas as dores, o óleo para dores musculares, né? Dá pra Que é o entender. famoso. Outro dia veio uma mulher aqui quando minha mãe ainda era viva. Depois eu vou contar essa história que é muito engraçada. Minha mãe. Depois?
Não, conta agora. Então resume, né? E aí a mulher chegou assim, meu, eu tô com muita dor, não sei o quê, não sei o quê. E minha mãe falou, mas dor do quê, né? Ela falou, ah, eu tô com dor no coração, eu saí de um relacionamento e tal. E minha mãe era muito engraçada e bruxa, né? Ela pegou, eu lembro desse dia, ela pegou óleo de todas as dores e falou, leva óleo de todas as dores e passa no seu coração. Mas ele é pra dores musculares, mas diz ela que no coração também ajudava. Funciona. Todo mundo. E a gente só vende aqui na loja, vou fazer essa propaganda. Porque no então, site vamos... não tem, não. Então, vocês não têm produtos pela internet? Sim, a gente tem. Ah, esse óleo não... Esse óleo não, porque a produção dele é muito pequenininha. Pra gente achar o guaco, essas ervas todas, a gente não acha com tanta facilidade, porque são ervas da época, sabe? Entendi. Naquela época dá o guaco, aí a gente colhe todo o guaco. Então vocês fazem com erva fresca, é isso? Exatamente, põe na tintura do álcool cereais. Né? Ah, interessante. Daí a gente faz as garrafadas, né? E depois a gente mistura com óleo de semente. Com óleo. Mas tem outros produtos que não vende pela internet, não? Tem. Olha, que são tem um esses? Óleo, aqui tem uma coisa que eu amo da loja, que porque veio o carnaval e acabou tudo, que a gente chama de pomada milagrosa, que é uma pomada para cicatrização, para queimadura, para assadura. E ela é uma pomada de mãe, sabe? Tudo começou por essa pomada, assim. Esses produtos começaram porque a minha mãe queria fazer produtos para os filhos. Meus irmãos eram muito arteiros, eles se cortavam, se machucavam. E a minha mãe morava na roça, então ela aprendia com as senhoras. Ela era jornalista, né? Então ela sabia tirar o melhor das pessoas. E ela ficava entrevistando as senhoras e ela foi escrevendo sobre ervas medicinais, né? E entendendo sobre as ervas. Então ela fazia os ungüentos para gente, as pomadinhas, pra cuidar dos filhos, da galera dela, dos quatro, né, que viviam, mãe, machuquei aqui, papapá, e ela fazia os remédios pra gente. E ela conta essa história, né, que a loja começou pela cozinha, porque ela era uma cozinheira maravilhosa, cozinhava pra caramba, e ela falou, poxa, se eu cozinho, né, se eu faço uma comida deliciosa, por que que eu não posso fazer um cosmético também? É só mudar a matéria-prima, né? Que são as manteigas, os óleos, as ervas e tal. E foi aí que começou tudo, né? Essa loja era... A sementinha. Exatamente. A culpa é de vocês, ó, então. Essa é a dona Malicarã. Ela. As entrevistas que ela fazia, né? As coisas... Muita gente vai lembrar dela nos anos 80, né? Que ela fez os programas dela. Ela foi uma das primeiras mulheres que começou a falar sobre ervas medicinais, né? E eu tenho um presente enorme aqui na loja, que o que que acontece? As pessoas que foram discípulas da Mali, digo discípulas porque ela deu muito curso de ervas medicinais, vem na loja assim, quando olha o nome, fica emocionado, assim, fala, mas você não sabe, tua mãe mudou minha vida, eu saí da cidade, fui morar na roça, coisas que o Chico faz, né? Tipo, fazem as pessoas pensar que elas não precisam viver naquela vida engessada, que não faz mais sentido pra elas, né? A minha mãe foi uma mulher que fez... Quebrar padrões. Exatamente. Na época que não se falava de comida orgânica, eu lembro que eu ia pro sítio, porque eu não morei com ela. Eu morava em São Paulo, ela morava num sítio em Pinda. Chegava lá, ela tava colhendo as ervas e as coisas que ela plantava e vendia as cestas orgânicas, né? Ela vendia cestas orgânicas? Para Campos de Jordão. Sua mãe realmente é antes do tempo, sim, né? Sim, ninguém falava sobre orgânicos, ela já vendia. E aí a gente comia tofu, miso, essas coisas que, meu, que... Porque do lado do sítio onde ela morava, tinha o Hare Krishna, que era o Nova Kogula. Então a gente comeu muita marra prachada, né? Os meninos estudavam lá na escola e assim vai. A sua mãe era vegetariana? Foi. Mas foi tão legal que ela foi vegetariana por anos, anos, anos. Aí a minha tia foi morar em Bonito, no Mato Grosso do Sul, e lá tem muita carne. E a gente foi fazer uma viagem, a família toda pra lá. Daí chegou lá, ela falou, chega, eu não quero mais ser vegetariana, eu tô a fim de comer um bife. Que bonito. E pronto, isso, hein? Comeu. E todo mundo ficou, Mali, heresia. Você vai comer um bife? Ela falou, eu tô a fim de comer um bife e vou comer. Que legal. E quebrou essa coisa. É. E quando ela queria ser vegetariana, ela era. E quando ela queria voltar a comer carne, ela voltava. Acho que tá aí a liberdade das coisas, né? Nossa, tá saindo melhor que encomenda, fia. Que legal. E aí vem pra cá. Passeio, Chico, pra onde vai o nosso passeio agora? Aqui são sabonetes.
Sabonetes. Vários sabonetes que a gente sabonete faz. Sabonete comum, né? Pra, com as plantas. Só que a gente coloca sempre assim. A gente coloca uns pirimpimpins, eu falo, né? Uns esfoliantezinhos. É, coloca uma raspinha de limão siciliano no limão siciliano. Pega o limão e raspa ele no sabonete. Aí ficam as raspinhas com os óleos essenciais. No limpeza astral a gente coloca o sal grosso, arruda lá no sabonete. É quando você abre o sabonete, ele tá ali com as casquinhas e com as arrudas, né? Aí às vezes, ai, cadê a arruda? Acabou a arruda, não sei o que. A gente sai atrás da arruda na casa da vizinha. E a outra tem um pé de arruda, a gente pega um pouco de arruda e faz o sabonete, entendeu? Ô Tati, sabe o que tá me vindo agora? Assim, eu adoro ler historinha que vem junto com o produto, né? Tá. Eu tenho... Cabe, não cabe num produto desses? Cabe. Assim, Eu tenho uma história aqui, ó, quer ver? Num deles tem historinha? Tem. Essa aqui... Ó, que é isso? Isso aqui, eu não consigo nem pensar. Pra mim parece ter um sabonete aí dentro. Sim, é um sabonete. É? Acertei! Que acontece aqui? Aqui tem uma historinha aqui dentro. Quando eu era pequena, já tinha isso na minha cabeça. Eu saía pra jantar com meu pai, ele me levava em algum restaurante, alguma coisa. E eu não sei se vocês lembram, mas não existia sabonete líquido. Era um ferrinho na parede. Com um sabonete, uma coisa, uma massa pendurada na parede. Eu lembro disso aí. Lembra disso? É, lembro. E eu era pequena e eu ficava, não sei por quê. Por isso que eu reconheci como sabonete. Eu ficava encantada com aquilo. Então eu ficava passando a mão naquele sabonete ali no banheiro. E todo mundo, filha, volta, cadê você? E eu tava lá entretida com o tal do sabonete na parede. E quando eu resolvi criar esse sabonete... Ó, você até dá um respiro. Quando eu resolvi criar esse sabonete em bola, foi isso, foi dessa memória de infância. Uhum. Daí você pendura ele na pia que eu vou mostrar pra vocês, da forma com que você quiser. Dentro da embalagem? Não, aí você tira. Você tira, né? Você tira e aqui tá o sabão. E aí você passa a mão nesse sabonete. Então isso aqui é uma memória de criança. E aí eu conto a história, olha. Ah, que legal. Nesse sabonete de bola foi criado a partir de memórias de criança, onde não tínhamos sabonetes líquidos. Bacana, eu acho tão bonito isso, não sei, dá uma intimidade, dá uma proximidade, sim, né? Sim. E abre coisas. São as memórias mesmo, né? O que, que te traz? Isso aqui, e essa loja, ela é total memória, que juntou as coisas, o saber da minha mãe com o meu saber, né? E aí eu falei pro Chico, mas é você que faz tudo isso? Eu falo, não sou eu que faço tudo isso. Né? Eu tenho a Cris, eu tenho o Pierre, eu tenho o Sereno, eu tenho a Taíra, eu tenho a Sil. Se eu esquecer de alguém, desculpa, mas tem pessoas, né, que me ajudam a fazer isso e que vira essa história toda, né? E tem umas que também... A Lili, que é minha designer, a Thalita, que é administradora, assim vai. E aí, Hoje a loja... Malicarã, né? Eu sempre conto essa história porque ela é real, né? A minha mãe já se foi há 10 anos, já fez a passagem, né? E quando ela se foi, eu era sócia dela por 10 anos já. A gente já trabalhava junta, já brigava junta, era um corococó, entendeu? E, imagina, duas mulheres fortes, né? Que eu me considero uma mulher forte, mas ela também era uma mulher bem forte de personalidade. E aí quando ela se foi, eu olhei pro nome dela assim, né? E li Malicarã. Falei, Malicarã, e nós somos em quatro filhos, né? E eu falei, pegando as sílabas do nome dela, Malicarã, são quatro sílabas. Eu falei, não fazia sentido pra mim eu estar sozinha nesse projeto. Eu precisava trazer meus irmãos pra trabalhar comigo, porque só assim a Malicarã estaria completa, né? Ela estaria plena, porque eu falo que cada um tem um dom, né? O Pierre é o dom de plantar, de fazer a correria. O Sereno é nosso farmacêutico que faz as fórmulas. A Taíra é a que faz o Instagram da loja, que é minha irmã. E que troca muito comigo esse feminino, desse olhar bonito das coisas, né? E eu sou isso aqui, que faço o resto de um pouco de tudo junto a essa turma toda para fazer isso acontecer. É isso, né? Então, Malicarã são quatro... Hoje, quatro filhos que tocam esse projeto aqui. Então, mas a gente também conversou uma outra coisa que eu te perguntei faz dois dias.
É assim, você não se sente fazendo parte de uma corrente de mulheres conectadas com a energia das plantas total, e da natureza? Total. Isso é consciente em você? Em que momento você percebeu isso? Não, em algum momento, assim, em algum momento eu fui fazer uma constelação, né, familiar. Eu nem sabia o que era constelação familiar e fui participar de uma constelação junto com outras pessoas. Eu constelei para eles e eles constelaram para mim. E na minha constelação, o constelador falou: ah, você acha que você é a primeira geração, ou sua mãe foi a primeira geração em falar de ervas medicinais? Daí ele me mostrou, tinha uma fila, as pessoas fizeram uma fila assim, eram várias pessoas assim, que provavelmente... Ai, Chico! Ai, eu morro de medo de trombão! É essa turma avisando que eles estão aí. Olha aqui, arrepiei! É a fila se manifestando. Então, estão trabalhando. Tá. E ele falou: olha, você não é a primeira geração, nem a sua mãe foi a primeira geração a lidar com ervas medicinais, né? Já tinham outras mulheres que já mexiam o caldeirão. Que a minha mãe falava que mexia o caldeirão, né? Ela falava. Falava. Ela sabia que ela era uma bruxa. Ela falava: eu mexo o caldeirão mesmo. Uhum. Né? Pra mim era muito nítido isso também, né? Que ela mexia o caldeirão dela. E é isso. O que mais, Chico? Fala aí. Ah, vamos pra outro lado. Vamos pra parte da comida, porque ontem, aquele dia, você quis me dar uma coisa de presente, eu falei assim: não tem comida? Aí você falou: tem. É verdade. E nós viemos pelas geleias aqui, que é parceria. Então, tem as parcerias, porque o que acontece? Teve uma época, há pouco tempo atrás, a gente fazia nossos sais de ervas, o pessoal ainda reclama, gersal é bem coisa de bicho grilo, assim. Você tinha gersal? Tinha. Aí o seu lado gersal empresarial já foi eliminando, né? Não, mas sabe o que acontece, Chico? Chegou o momento que a gente tinha que fazer uma escolha. Uhum. Tava muito pesado pro selecionar, Sereno, né? Pro Sereno fazer a parte de comida, que a gente fazia geleia de pimenta, às vezes a gente descascava, assim, 5 quilos de geleia de pimenta, biquinho, dedo de moça, desculpa, pra fazer geleia de pimenta. E queima a mão, é super agressivo, mas era a melhor geleia do mundo. Eu me arrependi tanto de parar de fazer, porque, putz, até eu sinto falta dela. Eu preciso aprender com o Sereno pra poder... Sereno, você precisa me passar a receita. Já te cobrei isso, né? E aí eu falei: bom, então, o que eu faço? Já que eu não tenho mais essa parte... Eu sou muito vovozinha, né? Eu gosto muito do ritual do chá, né? De ter essa coisa do chá. Então eu falei: bom, então eu vou fazer o seguinte, eu vou levar... É tudo intuição, gente. Não é que eu pensei: ah, eu vou fazer um projeto e vai ter isso. Eu falei: não, eu vou levar coisas de chá. Porque nada é melhor do que você fazer... Depois... Eu sou muito tranquilo com isso, porque eu falei: se tiver que cair, vai cair. Eu morro de medo de trovão. E a Dodô também, né, e Dodô? E ela também, criadinha. Ô, filha, tá tudo bem. Dá um carinho pra ela. Tá tudo bem. Você tá aqui do lado da mamãe, não vai acontecer. Se você quiser parar, a gente para um pouco. Tá tudo bem. Pra vocês se refazer. E aí, Chico? Eu nem esqueci até onde a gente estava. O chá, a vovozinha. O ritual do chá, né? Eu falei: putz, eu quero levar alguma coisa de chá, porque assim, você tá fazendo um escaldapé... Aí você toma um chá, né? Ou você tá tomando um banho, depois você vai fazer um chá pra descansar. Porque a loja, Chico, nada mais é do que, assim, basicamente eu quero trazer bem-estar pras pessoas. Os meus produtos, eu quero que as pessoas tenham bem-estar de usar. Então, assim, passando um creme de pés e mãos, que daqui a pouco eu vou te mostrar, ou fazendo um escaldapé, ou passando um rolonzinho. É pra você se conectar com você, né? Falar assim: pô, eu vou fazer o meu spa em casa, né? Hoje, antes de vir pra cá, eu fiz um ritual. Eu coloquei o meu difusor, coloquei meu óleo essencial, coloquei uma música no banheiro e fui tomar banho, porque eu queria ritualizar isso tudo pra poder estar falando isso pra vocês, né? Ter essa... Você se preparou. Eu me preparei. Me ritualizei. Aliás, assim, a gente já vem preparando isso há alguns meses, né? É, verdade. Eu falei pro Chico que eu era tímida, mas eu acho que eu não sou, não. Eu acho que você não é, não. Se tinha alguma, já foi embora. E aí, o que eu trouxe? Eu trouxe a geleia de Queluz, que é a Patrícia, uma parceirona minha que eu adoro, que são as geleias dela, né? Que ela faz geleias deliciosas na fazenda dela, no sítio. Então, eu experimentei, ela é muito gostosa. E eu vou contar uma coisa pra vocês. Opa. Vocês estão vendo essa balancinha aqui?
É uma balança. Ah, é uma balança, porque eu não percebi. É. E a Bernadette era a avó dela. Ah. Então ela trouxe essa lembrança da balança que a avó balançava ela e fazia geleias. Uhum. E ela deu o nome de Bernadette para geleias. Tá presente aí, tá que presente legal. Tá presente aqui, né? É isso. Muito. E aí essa menina mineira também maravilhosa. Ó, passarinho. Ah, essa tem história isso também. Aqui é muito legal. Na pandemia, ela resolveu criar um chá, um blend de chás. E aí, ela tava passeando com os filhos pequenos, assim, e ela contou essa história pra mim, achei uma graça. Ela viu os passarinhos. E ela é uma super desenhista, porque ela que faz ela toda... Ela que faz a arte. Faz toda a arte, né? E aí, ela falou que ela tava assim... Ela trabalha no corporativo, um pouco do que ela me contou, né? Ela falou que um dia ela tá em casa assim, ela falou, mas poxa, o que eu podia fazer, não sei o quê. Bate um passarinho no vidro, assim, na testa dela. O passarinho bateu, tu que fez um... Ela falou, meu, eu fiz o meu curso de chá, eu sei desenhar, eu vou fazer um blend de chás. E aí ela fez o canarinho da terra, esse aqui é o Bentivi. E o mais legal, gente, olha a delicadeza disso. Você coloca o QR Code aqui, tá vendo? E o passarinho canta enquanto o chá fica fazendo a infusão. É uma coisa mais bonitinha, gente. Que lindo. E aí, não tem como ficar mal? Não tem. Bom, e aí tem as canecas para tomar o chá as também, canecas, né? As canecas, sim. Tem os bolinhos, tá vendo? Bolis. Os bolinhos que aí você faz a infusão do seu chá já aqui. Que legal. E aí, isso aqui sou eu que vou buscar em São Paulo, né? Essa é a tal da curadoria que eu falo, né? Que é a minha visão de trazer essas coisas que tem a ver com esse bem-estar, com essa coisa toda. Será que vai entrar água aqui? Não. Não precisa fechar, não. Nossa, esses são lindos, né? São, olha, tem os grandes, os pequenos. Mas a esteirinha você não vende. A esteirinha, essa esteirinha, é o seguinte, olha que coisa doida. É. Quando minha mãe faleceu, o Sereno foi morar na casa dela. E aí, quando ele saiu de mudança, que ele saiu dessa casa, a casa tava toda desmontada, assim, já um lixão e tal. E eu fui lá dar uma força pra ele, conversar de irmã, assim, né? E aí ele falou, essas coisas aqui eu vou jogar fora, né, homem, né? E eu olhei e falei, como assim jogar fora essa esteirinha? Ah, essa esteira ia jogar fora? Ia jogar fora. Aí eu falei, não, isso aqui eu vou levar pra mim. E levei. E assim foi. E tá aí. Ah, e aí tem essas coisas assim, tipo, a loja também tem essa... Eu quis trazer um pouco da casa da minha avó, da casa do meu pai. Isso aqui é uma balança, Chico. Ah. Do meu avô, que isso aqui, o meu avô era ourives. Ele era ourives? Era. Ele era daqueles velhinhos, sabe, que botava, sei. Acho que vocês nem sabem, consertava relógio com a lentezinha assim no olho. E aí essa balança aqui era dele, da... E aqueles frascos ali? Também, isso veio de um laboratório misterioso da minha mãe, assim, que ela conheceu e ela trouxe esses livros. Você sabe que eu não tinha olhado pra cima? Tá cheio de coisas ali, né? São os livros dela. Ah, era o livro da sua mãe? Sim, sim. Do Balbac. É. Ai, que legal. As plantas que curam. Essas coisas todas. Agora, aquilo ali que é feito de... Você separa de milho, né? É. Aquilo ali também não vende. Não, tem coisas aqui na loja que são... Decoração só, né? É, acervo, né? Acervo. São acervos da loja, que assim, são coisas que a gente não vende. Eu lembro de uma história muito engraçada. Sabe aquela vassoura de bruxa? Sabe uma vassoura de bruxa que vende aqui na roça? Sei, pra limpar a teia de aranha? É, exatamente. Minha mãe tinha uma dessa pendurada na parede. E aí, quando eu comecei a trabalhar com ela, eu não tinha muita noção das coisas, né? Aí passou uma mulher aqui e eu achava que aquela vassoura toda, tava toda capenguenta, assim. E ficava lá na parede pendurada um tempão, um dia, meu. Quando ela chegou aqui, ela falou, cadê minha vassoura? Eu tinha vendido a vassoura. Ah, você vendeu? Vendi a vassoura. Eu pensei que você tinha dado. Não, eu vendi a vassoura. Meu, mas assim, de tudo que ela podia olhar, ela entrou. No mesmo segundo que ela entrou, ela olhou pra parede e falou, cadê minha vassoura? Eu falei, vendi a vassoura. Ela falou, não acredito, era minha vassoura de bruxa. Vendi a vassoura de bruxa dela, ficou o pé da vida. E daí, você teve que arrumar outra pra ela. Ô, Tati, tem uma coisa aqui que a gente passou batido, que é o mel. Meu, esse mel é de verdade? Esse mel, eu ia contar dele, né? Eu tive vontade de falar dele, esqueci. Esse mel veio lá da fazenda onde eu fui criada, de Pindamonhangaba, lá do Zé Brazão.
E ele que colhe junto com o Sereno, eles têm um apiário pequenininho. E esse mel, vem, eu vou mostrar outra coisa pra vocês, peraí. É mel silvestre, deve ser. Ó, ele traz essa, ele faz essa tocha de defumação, né? Ele que faz. Quem é, o Sereno ou o Zé Brasão? O Zé Brasão, que vem lá de Pinda, ó. Tá vendo isso? Cheiro delicioso de plantas. Isso aqui é pra fazer defumação. E aí as abelhas desse melzinho aqui trabalham nessas ervas aqui. Ah! Que ele planta tudo pra fazer a tocha. Uh-huh. E aí o mel, as abelhas trabalham nessas plantas. Então esse mel, meu, ele vem assim pra mim muito de vez em quando, porque eles respeitam tem, as né? abelhas. Né? Eles esperam ela fazer a produção delas no processo delas. E quando vem, é uma briga, porque todo mundo quer todo mundo o mel. Quer. Eu já garanti os meus. Vou te dar um desse, Chico, porque esse mel aqui é poderoso. Olha que linda a cor dele. Não, é bonito, lindo, é. É lindo esse mel. Eu tenho um pouquinho dele, porque quando vem pra mim, vem assim, é uma pondurice, vem meia dúzia. Escuta, mas e vem com outras cores também, não? Não, normalmente é assim, Chico. Mesma cor, é. É, nessa cor ouro, assim, sabe? E nessa época do ano agora? Sim, sim, exatamente. Uhum. E aí eu gosto de usar ele como remédio mesmo, com própolis. Mas você sabe que eu acho que mel só deve ser usado como remédio? Eventualmente como um adoçante, assim, que você sim. quer te dar um prazerzinho. Mas ele, como edulcorante normal da vida, os médicos falam que ele é muito ácido, né? Como usar como açúcar, né? E aí, às vezes vem, né? Eu sou contadora de história, às vezes, né? Às vezes vem um povo com umas garrafadas aqui, né? Aqueles garrafão. Ah, quer comprar mel, dona? Seu mel é caro, não sei o que, fala pra mim. Eu falo assim: o seu mel que não é mel, isso aí é glicose. Você, ah, tá você fala comprando... na lata? Eu falo. Eu falo, meu, quem tá comprando mel errado é você. Mel, é. Mel não tem essa consistência. Isso aí que você vai tomar aí é glicose pura. Escuta, aí que é uma coisa que a todo pessoa sai bem brava comigo. Bom, todo apicultor sabe, eu já fui apicultor, por isso que eu tenho esse nome, Chico Abelha. Não se coloca mel em frasco de boca estreita, porque o mel puro cristaliza sempre. Sim. E se você aquecer, você vai estar perdendo as propriedades dele. Então, o mel tem sempre que ser embalado em frasco de boca larga. Sim. Aprenda pelo menos essa regrinha básica, tá. Aí. E aí, Chico, daí pra você ver que essa parte aqui, ela conversa, né? É a xícara que conversa com sim, a geleia, é. Que conversa com o mel, que conversa com o chá, né? E tem mais coisa ali também que eu já vou te perguntar. É aqui esses, eu não sei como se chama isso, é almofariz? Como é que se chama? Qual? Pilãozinho? É, pilãozinho. E esses aqui? Isso aqui é pra fazer chá. Não, aquele ali. Ah, também, é um pilãozinho de cerâmica. É que eu acho que o nome disso aí, né, também é almofariz. É, esse aqui é da casa, não vendo, cadê ele, ó? Se vende, fala de vender, eu tô brincando, porque eu vendi a vassoura e aprendi a lição, então hoje... É, mas a vassoura não era sua, né? Não. Você vendeu porque não era sua, ó. Né? Esse aqui é nosso pilãozinho da casa, assim, que a gente, meu, que era da minha mãe. Ah, então, não, esse aí não pode. Tem peças que a gente, meu, que eu falo, ó, meninas, eu comprei um parecido, mas esse aqui é da... Ela usava esse aí. Sim, pra fazer os ungüentos dela, as coisinhas. Né? Mas essa, pra vocês verem, assim, eu tava bem, eu fico bem tímida, porque assim, a Mali tinha um processo, tinha a história dela, né? E hoje, eu imprimi a minha história, né? Que é essa história visual, essa história olfativa, né? Junto com a dela. Eu não sou professora de ervas, eu não dou curso. As pessoas me perguntam muito isso, né? E eu falo, gente, essa era a história da Mali. Não é a minha história, né? A minha história é isso. É embelezar a casa de vocês, é trazer bem-estar, né? Essas coisas. É, mas você deu visibilidade, né? De uma sim. forma bonita, né? Ó, outro crochê delicioso, maravilhoso que a gente faz, ó. Ah, isso aqui, as olha, as pantufinhas, coisa mais linda. Também são dessas senhoras que fazem os crochês, né? Um dia eu falei pra Dona Maria, mas eu quero... É da turma da Dona Albertina, é, não? A Dona Maria também é da turma da Dona Albertina. É. E eu falei, Dona Maria, eu quero um chinelinho, uma coisa que dê pra, né? Que dê pra colocar na máquina de lavar, coisa prática, né, gente? E aí ela fez essa pantufa. Então embaixo não tem sola? É barbante? Tem, ó, é durinho. Ela então, mas é barbante também. Barbante também. Ela faz com barbante mais grosso, sim, uma lã, não sei o que é. Sim, sim.
E aí a gente casa isso junto com o quê? A gente aqui é tudo sedutor, sabe? A gente casa isso com um bom escaldapé. Então o que você faz? Você faz um escaldapé, passa um creme de pés e mãos, que é um creme delicioso feito com lavanda e calêndula, várias coisas deliciosas. E depois você vai pra pantufa e faz um chá. Falta uma colcha gostosa com aromas ou um travesseirinho. Ai, de erva. Olha aí a gente falando dele. Ó. Ó, o Chico. O que, que é? Cheiro do quê? Eu falo que isso aqui é Marcela? Lavanda. É. Lavanda. Marcela tá difícil, né? De achar? Difícil de achar. Fala com a dona Cida do trailer que ela rapa tudo. Pois da é. Acho que vocês estão. A dona Cida do trailer é maravilhosa. Nossa, dona Cida. Ó, isso aqui é um. Eu falo que é um sachê de cama, né? É um sachêzinho de cama. Tem um cheiro de limpeza. Sim, sim. Sem ser aquelas coisas que agrediam o nariz. Olha o texto da Mali, que lindo. Ah, esse texto é da sua mãe? É. As histórias sempre oferecem um ponto de ligação entre o sonho e a realidade. Olá. Conta-se que na antiga Roma, a lavanda era dedicada aos deuses. Com certeza, a cama perfumada com flores de lavanda trará para seu sono tranquilidade e bem-estar. Lindo, né? Sim. Já gostei da primeira frase. É. As histórias sempre oferecem um ponto de ligação entre o sonho e a realidade. É isso aí. Né? Olha a chuva! É, que delícia! Vamos filmar a chuva, gente? Olha! Olha a chuva! Olha, a chuva caiu de verdade. E aí, Chico? É isso, e né? E aí, pra onde nós vamos agora? Tem mais coisa? Tem mais coisa? Tem muito mais, ó. Tem muito mais coisa. Vela, tem isso aqui? Tem. Também. Vai, isso, mostra. Isso aqui é um banho de banho relaxante, né? E aqui é um banho de amor, tá vendo? Isso é uma banho de amor? Banho de amor. Né? Porque o que que acontece? Aqui, o alecrim, o jasmim, a calêndula, a rosa, a malva e a sálvia, a gente... Pelo nosso entendimento, a gente achou que era um banho muito amoroso, com flores, né? Então, por isso a gente colocou, né, a rosa, a malva, a calêndula. Então, ele é lindo esse banho. Vou abrir para vocês verem. Vamos entender isso aí também. Pode ser um banho de alto amor, né? Sim. Não precisa ser para atrair o seu amor. Não, de jeito nenhum. É um banho de amor próprio. De amor próprio, né? Porque se você tem amor próprio, você consegue dar amor para os outros, né? Se você não tiver isso, aí vai ficar fica complicado, então... Mas você sabe que é difícil achar isso, assim. É, eu acho que só com a maturidade que a gente vai tendo esse entendimento mesmo do amor próprio, né? Acho que a gente precisa se amar pra amar os outros, né? Eu, pelo menos, tô... Assino tô aí, embaixo. Tô aprendendo. Assino embaixo. Tô na correria aí. E banho relaxante a gente fez com capim-cidreira, que é o capim... Capim cidreira normal, melissa, manjericão, alecrim e lavanda. Também é um blend, né? Quando eu falo blend é porque misturam várias ervas, né? Pra fazer esse banho. E aí esse sachêzão aqui, ó, que você joga na banheira. Aí eu brinco com os meus clientes, né? Com os meus fregueses, que isso aqui é um chazão. Você joga um chá, né? Um grande envelopão de chá dentro de uma xícara grande, que é a banheira. E faz um chá de você. Escuta, mas isso dura quantas vezes? Uma vez só? Isso é uma vez só. Uma vez só. E aí você vai apertando ele, né, devagarinho nessa água espremer, quente. Né? Vai espremendo e ele vai soltando, né? Vai soltando as ervas. Eu já vi fazer, sabe ó, como? Esse aqui tá bem antiguinho, empoeirado aqui, porque ele fica de demonstração, mas ó. É, tá fraquinho mesmo. Tem um é. Cheirinho, né? É, ainda tem um cheirinho. Eu já vi gente colocar isso no chuveiro, sabia? Sim, eu não consegui adaptar essa história, porque muita gente não tem banheira, nem eu tenho banheira, né? O chuveiro é mais prático, então, assim, né? Eu tentei adaptar ao máximo. Aqui, esse aqui é mais ou menos isso, tá vendo? Ah, é? Esse aqui é um paninho. É, ele tem um saquinho. Nesse uso uma touca de cabelo, exatamente, uma coisa assim, que né? Você pode me pendurar, que é o quebra-cabeça, gente, pra poder... É, porque nem todos os chuveiros são do mesmo diâmetro, exatamente. Né? Exatamente. Então, ele assim, esse aqui é mais pra boca pequena. Uhum. Mas tem o limpeza astral, o relaxante e o dores musculares, né? Que aí... O que vem demais é o dores musculares? Não. Mas, Chico, eu vou te falar uma coisa. Eu acho que todo mundo tá achando que tá impregnado. E todo mundo fala limpeza astral. A palavra limpeza astral abre portas, assim. Todo mundo...
quando a pessoa falou limpeza astral, ela, é acho isso que ela, eu quero. Ela entendeu. Ela entendeu o que eu preciso. E na verdade não é isso, né? É. A pessoa quando falou limpeza astral, ela não escuta muito essa palavra normalmente nas grandes capitais, né? Tal. E São Francisco, vem muita gente de São Paulo, né? Em busca justamente desse bem-estar, dessa harmonia. Então quando ela escuta a limpeza astral, ela fala, pronto, essa mulher me escutou. Ela, meu, ela sabe o que eu preciso. Né? E na verdade é isso. Ah, mas é, não precisa abrir. Saquinho, é um saquinho que você vai amarrar você no chuveiro. Aqui, ó. E aí você amarra ele no chuveiro e joga os cristais de banho, tá vendo? Sim, ó. Cada um tem uma erva, ó. Eles aqui, têm o quê? Tem sal e as plantas, é isso? É, sal grosso. Sal grosso e as plantas. E as plantas, as ervas. Tá vendo? Ó? Esse aqui é bem canforadão pra dores musculares mesmo, né? Esse aqui que a gente chama de limpeza astral, que tem as rosas, o alecrim, né? Bota o dedo aí de novo. Que eu... Aqui, ó. Legal. Ah, Chico, que mais? Aí tem essas... Tem mais coisa? Ah, sempre tem, né, Chico? Sempre tem, né? Sempre tem. Isso aqui é uma vassourinha que eu não vou vender nunca mais. Ó. De rabo de burro, será que? De rabo de burro. É. Isso aqui é uma vassourinha que um amigo que a gente perdeu a semana passada... Um amigo muito querido, o Binho, fez pra mim. Ah, o Binho. E aí, ele vinha vender as vassourinhas. Sabe pra que serve isso, Chico? Pra limpar fogão de lenha. Ah, tá. Olha que coisa mais linda. E ele fazia um trabalho maravilhoso. E quando ele podia, ele trazia pra mim. Porque esse rabo de burro não tem todo não, o ano. Não, você tem toda, que... O ano inteiro. Tem que ficar atento, é. Quando tinha, ele fazia as vassourinhas e trazia pra mim. E aí eu falei pras meninas, esse aqui agora é nosso, assim, é pra guardar... Vai ficar de enfeite aí. Pra guardar no coração. Bem como essa jarrona, que não sei por que é, de laboratório também? De laboratório, da nossa amiga Guaraci, que deu pra minha mãe, assim. Ah, da Guaraci? É. Agora foi uma grande incentivadora da minha mãe de abrir a loja, na época. Minha mãe dava os cursos. E sabe, gente, que pra montar turma, não sei o quê, às vezes os cursos davam errados e ela ficava dura, sem grana. E aí, agora assim, falou, não, Mali, vamos fazer o seguinte, eu vou te ajudar a abrir a loja. Você precisa botar esses produtos pra vender, né? Porque na época era pomada, o óleo de todas as dores que eu mostrei pra vocês e tal. Tinha alguns produtos que ela fazia, né? E aí agora assim, falou, não, eu vou te ajudar. Vamos alugar lá aquele espaço, não sei o quê. Ah, foi ela que empurrou. Foi. Aqui a gente teve vários anjos da guarda, assim, né? Vários. O Marcão, um amigo nosso lá da praia, de Camburi. A Iá, que é minha tia, que era meu braço direito da minha mãe. E assim, meu... É muita gente. É muita gente que fez isso acontecer, né? E eu me sinto muito abençoada, porque assim, eu faço o que eu gosto, eu trabalho com que... um dom que eu tenho, né? Você sempre soube disso, Tati? Que você... o que você queria fazer? Não. É. Não. Isso foi acontecendo. E ainda tá acontecendo. Ainda tá. Ainda tá. Ainda tá então muito... Então é um processo? Sim. Sim. Teve uma época quando a minha mãe faleceu, eu falava, ah, São Francisco, eu moro aqui, mas não tem muita possibilidade. Gente louca, né? Porque eu não sabia o que eu tava falando. E aí... É, por um lado eu culpava ela de eu estar aqui trabalhando com ela, sei lá, tinha uma loucura aí, mãe, filho, tinha essa simbiose, né? E quando ela se foi, eu falei pra mim mesma, pode arrumar sua mala, meu, a grande causa de você estar aqui nesse lugar em São Francisco é sua mãe, agora você pode arrumar a mala e pode ir embora. Aí eu falei, eu não quero arrumar a mala, eu quero ficar. Foi uma conversa comigo, oi, você e eu ali, né? Essas conversas a gente de vez em quando tem que ter. E hoje você sabe pra onde você tá indo? Porque a loja já tá estabelecida, né? Já tem uma clientela, uma freguesia. É. E você pensa pra onde você vai, não? Não. Não é planejado? Eu só vou, sabe? É assim, eu primeiro que eu não sabia o que era ser empreendedora, né? Eu não sabia como lidar com isso. Mas eu sabia lidar com pessoas, né? E eu tenho facilidade de lidar com pessoas. Eu sempre trabalhei em equipe. Então, para mim, isso é fácil. Então, lidar com as minhas funcionárias, que não são minhas funcionárias, assim, são minhas parceiras de trabalho, né? É muito fácil, porque é aquele dia a dia ali, né?
de você, tem dia que você tá mal-humorada e aí você fala, ah, gente, hoje eu tô mal-humorada. E você lida com tudo isso de uma forma sincera, dá tudo certo, sabe? Dá tudo certo. Claro que não são só flores, né? Uma empresa onde são quatro irmãos trabalhando, né? São quatro cabeças pensando, né? Muitas vezes tem divergência de quero, não quero, pode, não pode, né? E a gente, meu, eu aprendi que assim, que eu tinha que ser amorosa com eles, né? E entender um pouco cada um dos meus irmãos pra gente poder ter uma harmonia, né? E é isso que acontece aqui dentro. Acho que a gente tem uma boa harmonia, graças a Deus. E eu vou falar uma coisa pra vocês, vocês vão dar risada, né? Mas quando o bicho pega mesmo, que tem alguma coisa enroscada, eu falo, Dona Mali, você não falou que seu nome aqui é Malicarã? Então, me ajuda aí a dizer. Dá uma luz. E ela, Chico, e ela dá. Eu não sei de onde vem, por onde vem, mas eu sei que a coisa abre, luz. Sabe? Flui. Né? Demora, tem épocas que demoram mais e a gente tem que ter essa paciência, né? Esse aprendizado de saber que às vezes nem tudo é do jeito que a gente quer, né? Que não é o tempo das coisas. A gente tem que plantar, é o que eu falo, gente, não tem essa de tipo assim, né? É, a coisa apareceu assim, a loja veio na minha mão e dana. Não, eu plantei. E hoje, meu, de uma forma ou outra, eu tô colhendo, né? Tô colhendo o que a gente plantou ali, né? Tem, meu, eu falo, eu brinco às vezes, né? Ah, o povo só vê a pinga que a gente bebe, agora os tombos que a gente leva, ninguém vê não, né, Chico? Pra trazer tudo isso aqui, ó, precisa de muque, né? Pra carregar as caixas e fazer as compras e às vezes ir pra São Paulo com preguiça de ir, mas tem que ir pra poder, né, tá com tudo em dia. Então, acho que ser empreendedor, né, é muito mais que isso, né? E eu não sabia o que era isso. Eu fui aprendendo no dia a dia, né? Eu ainda tenho, ó, um longo caminho pela frente. Longo. Você ontem, numa das entrevistas que eu assisti do Chico, né? Ele fala, pô, mas você já tá pronto, né? Você não precisa fazer mais nada, suas entrevistas estão redondas, né? Você já tem não sei quantos mil seguidores. Daí ele falou com uma naturalidade assim, eu não. Meu, eu tô começando agora, tenho muita coisa pra fazer ainda, muita coisa pra aprender, né? E eu acho que a gente tá no mesmo caminho, me identifiquei com essa frase aí do Chico, de falar que tem muita coisa pra acontecer ainda. Bom, e também tem muita coisa pra gente mostrar nessa loja, mas eu vou deixar as pessoas virem aqui pessoalmente. Eu acho, Chico. Não é? Eu acho. Porque senão a gente vai mostrar tudo. Eu elas acho. Elas não vão ter o encantamento da primeira vez. Acho que é isso, Chico. Acho que a gente falou legal. Sim. Vamos dizer onde é que tá isso aqui, que tá na rua principal de São Francisco, né? Em frente onde? Dá uma referência pro povo achar aqui. A gente tá na rua 15 de novembro, aqui em São Francisco, numa vilinha, num bequinho, assim, né? Que é na frente do supermercado do Mário, né? O Mantiqueira, que é sempre minha referência. E a gente tá aqui nesse cantinho aqui. E eu falo pra todo mundo, assim, né? Que quem tiver que descobrir aqui, vai entrar. Porque há 24 anos atrás, quando São Francisco era muito pequenininho, entrava quem, meu, quem vinha. As pessoas hoje falam que vem pelo cheiro do corredor, assim, né? Uhum. Vem um cheiro no corredor, lá na rua, que chega um cheiro ali que elas vão. Eu entrei por causa da bicicleta a primeira vez, você acredita? Sério? Foi a bicicleta. E essa bicicleta foi do meu marido, tem loja de bike, e aí ele falou pra mim, tá, vamos botar uma bike com flores na porta? Eu falei, vamos. Só se for uma velha, né? Um modelo velho. Exatamente, tinha que ser retrô. Retrô, é. Total. Não, e ele ainda pintou, porque ela era toda enferrujada, e o dia que ele me entregou, eu falei, ai, amor, não era pra pintar. Você queria enferrujada. Eu queria ela toda enferrujada, sabe? Mas ele fez a surpresa e tá tudo certo. Legal. Né? Tati, ah, gente, foi é ótimo isso. Pra quem parecia que não queria, vai dar uma hora de vídeo. Ai, Chico! Eu não sei se eu vou tirar alguma coisa. Tati, obrigado, então. Eu que te agradeço, Chico. Obrigada. Que vá pro mundo essa energia Bora. Boa. Vamos nessa. Né, bebê? Ela calmou? Calmou, né? Parou. Ei, filha. A mãe, ela é muito de boa. Ela é.
Botando uma galinha na minha frente, ótimo. Ainda? Ainda. Gente do céu. Eu vou pegar cenas agora, tá? Tá bom. Porque é... Não, não, não. Fica à vontade.